Muito boa noite para vocês, são é ligados na LNF, o programa semanal da melhor liga de futsal do mundo. Eu sou o Mauro, galera. Peço licença para ir entrando aí na sua casa, no seu computador, no seu celular. Você já sabe o que tem que fazer. copia este link agora. Mandem todas as listas de transmissões possíveis, porque eu quero este programa bombando hoje. Estamos na oitava rodada da LNF. E o campeonato tá pegando fogo. É ou não é meu parceiro, o onipresente Paulinho Japonês. Aonde tem futsal, tem este homem comentando. Cuidado, se você for jogar bola no final de semana, capaz do Paulinho aparecer <laughs> lá e começar a comentar seu jogo, hein? Boa noite, meu parça! Mauro, galera, prazer novamente, muito boa noite a todos do Ligados na NNF. Oitava rodada em andamento, né? Essa rodada tivemos aí a equipe ganhando pela primeira vez. Tivemos quebra de invencibilidade, hein? Hoje na Liga temos apenas uma equipe invicta que é a CBF. Olha ele, já chegou com informação. Spoiler. Posso não, nem senta, nem Opa. senta, já vem do meu lado e já vamos apresentar vamos o nosso rapidamente. aqui, ó. Já vamos falar rapidinho aqui. Eu queria falar só de bronca mesmo. Só tá? de bronca? Quase metade dos times da LNF ainda não mandaram as camisas pra gente. Quase metade. Tá bom para você, não? Não, pessoal, tem que ajudar a gente aqui. Por a galera favor. de São Paulo, né? Corinthians. O Magnus ainda não mandou, né? O pessoal lá do Paraná, Campo Mourão, Foz do Iguaçu, cadê a galera? No Buarama. É só ajudar a gente aí pra gente renovar também o nosso, o nosso vestiário aqui. Deixar nosso, o nosso vestiário armário. cada vez mais bonito, mais democrático. A gente quer mostrar a camisa de todo mundo, gente. Manda pra gente. E ali, rapidamente, né? Ó, Marreco semifinalista de Liga, o São Lourenço segunda participação, né? brigando naquele bolo lá de, de querer se classificar e sair do rebaixamento. O Jaraguá, né? Como a gente já falou. Segunda maior vencedora e Santo André Iteri, né? Do nosso. Do nosso convidado. Exato. Hoje teremos um convidado daqui a pouquinho aqui. Não eu não vou dar spoiler, tá? <laughs> Só vou falar que é do Santo André, camisa pesadíssima, tá? Por favor, Vamos agora lá. você pode voltar ao seu respectivo lugar. Obrigado. Preu da boa noite para ele, que já ele. está entre nós. A voz do futsal, meu danadinho predileto, senhor Tel José. Como você está hoje? Muito boa noite, Mauro. Muito boa noite, Paulinho. Muito boa noite para os amigos do ligados na LNF. Ó, Esse pessoal aí que não está mandando camisas para vocês, olha que tem a maldição, hein? Olha que tem a maldição. É melhor vocês mandarem as camisas, senão eu solto aqui a minha maldição e não é legal. Não ah, é legal. É. Tem, tem time que está disputando título lá em cima, de repente vai pintar a maldição, vai complicar. Mas, gente, falando sério agora, que legal que está a LNF, né? A gente vê, por exemplo, um pato é, nessa quase metade dessa oitava rodada aí liderando, né, Pela primeira vez, é muito legal a gente ver isso. É por isso que a gente diz que começou. A gente não começou nada. Já passamos aí de um terço da liga. Já estamos caminhando para a metade, como a mais equilibrada dos últimos tempos. Isso é muito legal. É o que a gente vem falando, né, Tel? É a melhor liga de futsal do mundo. Mas antes da gente destrinchar direitinho tudo o que aconteceu até agora nessa oitava rodada que tá na metade, tem um recadinho super importante do Rodrigo Capita sobre o Rio Grande do Sul. Se liga aí. Fala, galera. Ó, Rodrigo Capita na área, capitão do Magnus Futsal, passando para convocar vocês a doação através desse Pix aqui pela Liga Nacional de Futsal, beleza? É o momento da gente ajudar o nosso povo do Rio Grande do Sul e os atletas que estão lá também. Então tá aqui, ó, o Pix da LNF para vocês ajudarem, beleza? Um grande abraço do Capita, um beijo no coração de cada gaúcho. Muitíssimo obrigado, Capita. É isso aí, né, gente? Temos que continuar ajudando. Vamos juntos reconstruir o Rio Grande do Sul, que precisa ainda de muita ajuda. Nossa, certinho, seu Paulinho. Certíssimo, né? Inclusive essa ajuda ela tem que se estender, né, Mauro? Agora as águas começaram a baixar, a gente tem um prejuízo maior, então é importante a gente continuar, né? Porque teve aquele boom de ajuda, né? Mas a galera não pode largar a mão. Temos que continuar ajudando. A galera lá do Rio Grande do Sul. É isso aí, agora eu vou dar boa noite para o nosso convidado especial. Está me ouvindo o senhor Sidão? Como você está? Hoje o Sidão é coordenador geral do Santo André. Muito boa noite para você, Sidão. Boa noite, boa noite pessoal, boa a todos os ligados na LNF. Estamos é, aqui, vamos lá, vamos ouvir tudo que vocês precisam entender e saber do nosso Santo André. Ah, a gente tem muita, muitas perguntas para ouvir para saber de você, viu, senão. Antes de eu passar para o Tel José e para o Paulinho, porque são, são os homens das, das perguntas, eu tenho uma uma minha do ano passado. A gente vai falar Sim. desse ano, mas a minha é do ano passado porque rolou um confronto muito diferente, né? Você estava Sim. dirigindo o Santo André e enfrentou o seu filho dirigindo o Tubarão. Queria que você contasse para a gente como que foi enfrentar o, o, o filhão dentro de quadra. Olha, assim, uma sensação muito diferente de tudo já vivido, né, porque é uma mescla ali de sensações, né, você vai brigar por um resultado de um jogo e saber do outro lado está tá seu filho, é uma sensação realmente muito diferente, é até difícil de descrever porque acho que são poucas é, pessoas ou que tem essa, essa possibilidade de viver uma situação como essa. É... O que nós procuramos fazer? Né? Nós temos um contato praticamente diário, né? mesmo estando cada um no seu estado, aí um pouco distante. A gente tem sempre o um contato familiar. aí. É... Naquela semana nós não falamos sobre futsal, <laughs> deixa tudo meio <laughs> quieto. Não, é justo, é... é justo. É. Aí, na nossa chegada lá em Tubarão, inclusive minha esposa foi para o jogo lá, é... então, nós combinamos. É... O jogo é o jogo, cada um defende o teu lado. Mas nos encontramos o um dia antes, fizemos aquele churrasco. É, no dia do jogo faltava uma hora e meia, duas horas para jogo. A gente estava tomando café junto numa padaria na esquina. <laughs> e aí que a bola rolou, cara. Cada um defendeu o seu lado. E eu joguei dois jogos com ele, né? Até agora é só perdi. É sinal, que ele aprende, é, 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 sinal, é sinal que ele aprendeu. que ele aprendeu bem, né? É, ser, né? Mas é diferente, muito diferente. Uma situação que é, enche de orgulho, né? Porque é sinal que tudo que você tentou passar foi bem, bem aceito. Está sendo muito bem executado. É, ele tem o sistema de jogo dele, as condições que ele procura aprimorar a cada dia no seu trabalho. Mas é assim, é, sensação de missão cumprida, né? Essa é, essa é a palavra que define. Rolou uma boa sorte depois. É ou não? que história <laughs> maravilhosa, hein? Não, ah, uhum. sim, sim. Rola, rola. Porque cada um Eu... defende o seu e no final vence quem errar menos. Né? Eu só queria saber para quem que a sua esposa torceu? Ah, torceu contra, torceu contra mim. Ela foi bem clara. <risos> <risos> Quando ela, ela, ela falava o tempo todo, gente, é um jeito de não cruzar, é um jeito de não cruzar. Bom, aí o destino que fosse assim, ela foi bem cara, Ela falou, ó, você tem a tua mãe na pra torcer pra você, eu vou torcer. <laughs> Já torci não demais pra você. Não tinha como, não tinha como. E essa, essa briga não tinha como vencer, não. Que história maravilhosa, Paulinho e Theo, gente do céu foi sensacional, né? Inclusive essa eliminatória do ano passado foi espetacular, né? Foram dois grandes jogos entre Santo André foi. e o Barão, né? Foram dois grandíssimos jogos com emoção até o final. Uhum. Cidão, bom é. dia, né? É um prazer estar falando com você. A gente que se cruzou muitas vezes, né? Dentro de quadra, fomos adversários de uma época onde a rivalidade, né? Corinthians e Inter na Orlândia era gigantesca. É... Sim, sim. Queria perguntar para você, Cidão. você teve aquela, aquela, aquele time na mão que era uma constelação? É, eu queria saber qual o modo de dirigir, né? Porque hoje você, você saiu agora né, de, do cargo de treinador, mas você sim. tem o um Santo André ali bem treinado, mas uma equipe bem mais humilde do que você tinha lá em Orlândia. Como, sim, que, é, como que é dirigir uma equipe que tinha tantos nomes, como Falcão, Vinícius, Guita, Gé, Cabreuva, enfim, é, Gadeia. E você dirigiu uma equipe um pouco mais humilde. Muda a maneira de dirigir? Sim. Bom, Paulinho. Antes de mais nada é um prazer sempre estar com você, sempre falar com você. Você mesmo acabou de falar, né? Nós tivemos nossa rivalidade lá o tempo todo naquela naqueles, pelo menos cinco anos foram de constante, né? Aquela luta constante. É... Agora, cara, assim, como eu passei lá em Orlando, todas as etapas necessárias para chegar até esse nível aí, porque nós começamos a profissionalizar a equipe, se eu não me engano, foi em dois e 2001, né? Que nós começamos a trazer o time da, da, da parte amadora, da parte mais profissional. Né? Na época eu levei daqui de São Paulo vários jogadores aqui da do Itaí na época e esse time naquela época já foi campeão paulista do interior. Então é, para mim não foi novidade, por exemplo, estar no comando da Descemtl desde 84, eu comecei com 20 anos, hoje eu tô com 60, sempre no mesmo clube, e a partir de 2001, profissionalizando. Então, eu peguei todas as etapas possíveis e níveis possíveis de jogadores. Então, para mim não é novidade, por exemplo, trabalhar com o elenco que eu tenho hoje, que nós temos hoje, tivemos aí já faz quatro anos que eu tô no Santo André, e, e nós estamos em, assim, fase constante de evolução. Isso é normal. Agora, aquele grupo, aquele grupo foi assim, né, cara? É, nós vimos fazendo bons campeonatos, desde quando nós entramos na Liga Nacional em é, 2004, precisamente, sendo faz 20 anos, inclusive, que a Intel entrou na primeira Liga, e eu sempre comandando, né? e, Então nós vivemos a cada ano subindo o nível da equipe. Quando chegou aquela possibilidade, de 2010, 2011, e, e aí veio 2012, que foi o ano mais crucial. Realmente bateu ali na, naquele começo, poxa, e agora? Né? Eu sempre tive uma, uma postura, uma forma, uma conduta de liderança, de comando. Eu até sentei com um amigo meu de escola na época: é, falei, Zé, o que eu faço, cara? Eu mudo ou, ou eu sigo o meu caminho? Ele falou, cara, se você mudar o seu caminho, você não vai conseguir os seus objetivos. É, segue como você sempre fez e. e, e porque todo mundo já entendeu e é, é bola para frente e foi o que eu fiz eu, consegui, eu continuei mantendo a mesma postura a mesma maneira de liderança até sistema de jogo não, não foi alterado e foi assim muito rápido a, a, o elo ali, a ligação entre nós ali, de forma geral é, diretoria comissão atletas é, foi muito rápido foi muito rápido daquilo e a resposta veio que praticamente dentro da quadra de imediato. Então, para mim foi um prazer enorme, assim, eu sempre falo isso, acho que foi um presente divino para mim, porque é, veio coroar aí agora com 40 anos de carreira, naquela época ali de pelo menos 5, 6 anos, brigando por todos os títulos possíveis e imagináveis, com um grupo de atletas assim que, cara, eram sensacionais. Né? Como era o seu Corinthians na época, Paulinho, também? era um grupo sensacional para trabalhar. Então, não tive nenhum tipo de problema, mantive a minha postura, meu, meu dia a dia sempre tranquilo, mantendo um ambiente sempre saudável, é, e o resultado veio da melhor forma possível durante alguns anos. Então, e hoje, nós voltamos com uma realidade um pouco diferente, e o que não surpreende, acaba que não surpreendendo. É um desafio talvez até maior, porque você tem que romper barreiras a cada dia, é... Via onde você está errando, onde você está acertando, e obviamente o trabalho fica mais difícil, mas a conduta é a mesma, a postura é a mesma com os grandes craques, com elencos menores, mais simples, a postura não muda. Sensacional, Deixa eu passar a bola aqui para o Theo José, o nosso goleiro. Bola contigo, Theo. <laughs> goleiro, goleiro do passado, goleiro. brincadeira. Sidão. <laughs> É, um abraço para você, é um prazer ter você aqui com a gente no Ligados na LNF. E eu queria perguntar para você essa sensação nova que a Liga está vivendo, que é o ano do rebaixamento. E vocês estão ali, é, se a gente pegar o ranking ali, vocês estão nessa, nessa luta. Como é que é Sim. você trabalhar agora a cabeça dos seus jogadores? É mais um trabalho psicológico ou ainda precisa muito forte aquele trabalho tático? Olha, Théo. nesse semana é um prazer ter você na nossa modalidade, né? Eu, quando prazer meu. Quando você anunciaram, aí para nós, para mim foi um, é, foi fantástico. Eu acho que é, foi mais um salto da LNF em busca de evolução sempre. Muito Theo, obrigado. É assim, cara. É assim. A pressão de, de jogo, ou para você ser lá no, no auge, ou, ou no meio, ou embaixo, ela para mim não muda. Eu acho que a pressão sempre vai existir. O atleta sabe que ele está sempre ali em busca do melhor dele. E, e, e essa questão de estar vivendo essa, essa nova situação, eu fui um dos que lá atrás, né, como dirigente da, da, da liga, como, como, como presidente da Liga, que eu sou já faz alguns anos, eu fui um dos que defendi o acesso e descenso, porque é necessário, cara. não dá para ficar a vida toda só aqueles, aquela quantidade de equipes ali, com tranquilidade. De, de, de não subir, não cair. Eu fui um dos que defendi isso. Agora a pressão, a pressão ela tem em todos os sentidos. E aí o que acontece. A diferença que pode acontecer muito é o nível intelectual de cada atleta, de a preparação de cada atleta. E isso requer muito no dia a dia. Muita conversa, muito diálogo, é, para que você passe a tranquilidade necessária para que eles possam dentro da quadra, fazer o melhor trabalho em treinamento, em jogos, para que o resultado venha. É, o posicionamento nosso hoje, se você comparar com o do ano passado, ele é muito diferente. Né? Ano passado nós estávamos aí da metade para cima o tempo todo, né? E, e é muito claro, Nós tivemos é, perda de atletas, é, talvez aí faltou um time melhor na, na transição de um ano para o outro, é, alguns ajustes que foram feitos ou desfeitos, né? É, a gente pode entender que foram erros, que faz parte também do processo, e que nós temos que trocar, trocar o pneu do carro andando, isso daqui era um pouquinho de tempo. É, logo que começou a competição, ali na apresentação, já nós perdemos dois ou três atletas é, que estavam com contratos assinados, tudo ok, para outras equipes que estão em outros campeonatos, aí o que, o que atrapalhou bastante, porque quando chegou aquele momento, nós também não tínhamos como repor. E isso vem acontecendo agora. Lá, aos poucos a gente está ajustando, vai trocando as peças ali, ajustando para que a gente consiga fazer uma equipe homogênea de novo. E com isso nós fizemos vários jogos, com oito jogadores praticamente. No nível de intensidade que o jogo está se propondo não dá. Você não consegue manter fisicamente é, um jogo hoje mais com oito atletas. É então, impossível praticamente e isso está mostrando a tabela aí o resultado na tabela na nossa pontuação é... eu tive que assumir a equipe aí durante alguns jogos até a gente ajustar a questão do de treinador e tudo mais é... agora fizemos de novo um ajuste para que eles caminhasse definitivamente dessa maneira eu acabei trazendo o do que estava lá no... Que era no São José que estava no São Miguel é... e as coisas começaram a normalizar de novo né só que agora é a busca pelo resultado Agora é a busca pelo resultado, é, a pressão é a mesma. Não tem, assim, lógico, quando você está vencendo, você está brigando por lá em cima, é, ela fica mais leve, né? você acaba ficando mais leve. Mas é, tem que entender que isso se vive, isso se passa, é uma situação nova. É, tivemos uma sequência difícil no começo aí, principalmente essa questão de quantidade de atletas, mas nós sabemos que temos condições de reverter e nós vamos em busca disso agora no decorrer da competição. Mais breve possível, começar a vencer, pontuar, mas sabedores que nós, na, lá no nosso planejamento, houve algum erro e a gente, nós temos que usar isso como exemplo também para que não aconteça mais. Muito bom, muito bom. Seu Paulinho, vou deixar quem entende falar do assunto, né? É, para quem não sabe, né? O Sidão, a gente tá falando com o Cidão aqui bicampeão da Liga Nacional, né? Num hall de, de treinadores, um grupo bem pequeno, e o Sidão faz parte dele aí campeão em 2012, 2013. Né, Cidão, não, não, não tô errado, não, né? 2012 2013, né? É, mas diga-se passagem, eu sempre falo isso, Paulinho. É, isso para mim vai ser um, um orgulho sempre, porque poucos conseguiram, né? Exatamente. Poucos conseguiram. E assim, né, a gente está para a dificuldade do futsal brasileiro. É, o nível que é e poucos vão conseguir então para mim é um orgulho enorme e eu digo sempre mais cara para mim foi um orgulho maior ainda ter chegado em quatro finais seguidas que para mim isso é o que fica marcado a vida toda a história porque vencer duas já foi um orgulho mas chegar em quatro finais seguidas realmente naquela época para mim foi um, um enorme prazer e, e vamos seguir em frente continuar vivendo a história do Futsal que a vida nos proporcionou e que nós temos o maior orgulho de fazer parte. Léo, tem a última pergunta para o Sidão para a gente liberar o homem, não? Eu tenho, eu tenho. Cidão, você disse que você foi uma das pessoas, como dirigente da liga, que lutou pelo acesso e o descenso, né? É. O que, por que que você lutou por isso? Você falou assim, não, não pode, de repente ficar o tempo inteiro ali, 24 equipes. O que que você acha que isso pode melhorar a partir de agora na LNF? para você ter uma ideia, cara, alguns anos atrás, aí eu não lembro exatamente o ano, nós éramos em 16 equipes, cara. Depois foi para 18, depois para 20 e hoje somos 24. Se você pegar a imensidão do nosso país, a quantidade de equipes que tem no país o regime da liga ela é de franquias, né? Ela foi baseada ali na na época quando foi fundada nas franquias da, da NBA e aí não tinha acesso nem descenso. Só que você pega a imensidão do nosso país é, é uma montanha-russa, cara, porque você imagina a mesma situação minha. Ah, é muito cômodo você pegar é, investir numa equipe mediana, ficar ali participando da LNF, é, não subir não cair, e, enquanto tem outros que batalham a vida toda, conseguem ter boas, bons orçamentos, bons projetos, e não tem como entrar. Isso começou a acontecer, as equipes não tinham mais como adiantar a Liga Nacional, porque estava no limite máximo de número de participantes e não, e, não, e não se mudava, né? Aí nós começamos a tratar esse assunto internamente, para que isso fosse mudado, né? É, foi muita dificuldade, diga-se de passagem, de fazer as pessoas entenderem. É, porque é complicado, né? Eu posso dar, me dar o meu exemplo. Até então eu tinha uma equipe que é, chegou em quatro finais seguidas e hoje pode estar brigando pelo rebaixamento. Mas isso também tem que ser encarado como um desafio. Se você, por acaso, amanhã cair, tem que se estruturar, melhorar a sua condição e tentar voltar. É esse o objetivo do esporte. Então, eu entendi na época e apoiei. E, e aos poucos todo mundo foi entendendo isso, né? Todos os franqueados foram entendendo que é necessário, não tinha outro caminho para que o esporte de maneira geral ele evoluísse e crescesse. E isso está acontecendo. Hoje nós temos esse ano aí um dos, dos campeonatos mais difíceis que, que eu já participei. Eu estou na vigésima liga, esse é um dos mais difíceis realmente. Mas com certeza quem ganha é o esporte, o crescimento é, é de forma geral, né? porque acaba fazendo um desafio para que todo mundo se evolua, todo mundo é, corra atrás, para todo mundo investir mais, buscar esses investidores e fazer a, a, o futsal evoluir. Então é esse foi o objetivo e espera cada dia mais melhorar, cada dia mais crescer. É o que a gente sempre fala aqui neste programa, Sidão, é a liga do melhor futsal do mundo. Para a gente te despedir, para a gente te liberar aí para voltar aos trabalhos. Mês que vem já tem um encontro marcado de novo com o Bruno, hein? Como estão as tratativas aí? Como que tá o coração? Porque daqui a pouco, se eu não me engano, é décima primeira rodada, né? Que vocês enfrentam o Tubarão. Sim, sim. Não, não muda muita coisa mais, galera. Aquela primeira emoção lá do jogo contra, ela foi inédita, foi diferente. Hoje eu já tô acostumado já. já tô... <laughs> Dá tempo de ele ir eu... convencendo a esposa de torcer para ele embora. É, agora, tem que hein? mudar a torcida agora. da esposa, hein? <laughs> é, é, essa briga esquece, isso aí não tem como não. Isso aí eu já entreguei, já joguei a toalha. Então assim, vai, vai ser mais um prazer enorme, com certeza. É, a, a minha equipe precisa reagir o mais breve possível para que a gente comece a pontuar e, e sair da situação incômoda para buscar a melhor colocação. Ainda dá para chegar nos playoffs, que está é, muito equilibrado ali no meio para cima. É, a dele também passou, passou por algumas reformulações que é, tá ocasionando também uma oscilação de, de resultados. Então, assim, é, é o momento de se encontrar numa situação um pouco diferente para ambos os lados, mas é, a, a bola rola, cada um defende o seu e a, e a vida segue. Tá será certo. mais um prazer, ó, será mais um prazer, obviamente, é, vamos sair um dia antes. Ele vai estar aqui em Santo André, vai vir aqui para minha casa, vai, vai vir na... conviver um pouco com a gente. Mas acabou a bola rola, cada um defende do seu lado. Perfeito, correto. Sidão, muitíssimo obrigado pelo seu tempo, a sua participação hoje. Toda a sorte do mundo para o time do Santo André, para o Douglinhas, né, que acabou de chegar assumindo como treinador. E sempre conte conosco, viu? Quando tiver de bobeira. Pode ligar para a gente. Ah, quero vir, quero cobrar o Paulinho aqui, que ele falou tal coisa. Este canal está sempre <laughs> aberto. Não, o Paulinho, ele já sabe, cara. Eu tô aqui vendo os jogos, às vezes, tem um, alguma coisinha que eu possa ajudar ou atrapalhar, eu já tuf mensagem. <laughs> agradecer ao Cidão aí pela participação e agradecer a camisa, viu? Porque o Cidão foi o responsável por mandar a camisa aí em cima das broncas, né, ô Mário? Aí O Cidão tá aqui, ó, cumprindo a parte do Santo André e tem a camisa aqui no nosso armário. É. É, e se eu não me engano, eu, eu, tem, eu... tem a foto com a camisa que, é, que ela é mais escura, quase preta, sim, não tem? Pode tem mandar a preta para mim, né? tá, Cidão? Fica tranquilo, <laughs> gosto. É, esse ano tivemos o. É, tem quatro camisas diferentes, cara. Ficou tu, todas bonitas, ficou muito legal. É, agora só falta a gente reverter dentro da quadra para poder ter uma paz maior para trabalhar. Mas é assim, cara, é um prazer enorme estar participando com vocês. É, o próprio nome já diz, né? É, LMF. e tamo aqui juntos sempre, o que vocês precisarem tô à disposição sempre. Eu não de questão de camisa, isso é uma obrigação de cada clube, eu acho que faz parte da de, de, de evolução, é o que eu acabei de falar sobre decência e acesso, para que todo mundo entender que juntos nós somos mais fortes vai ficar mais fácil, então assim o que vocês precisarem está à disposição sempre e a e, e disposição aqui para qualquer situação que for necessária, um grande abraço a todos e, e seguimos em frente, vamos à luta Muitíssimo, obrigado mais uma vez Sidão e é isso aí, juntos somos mais fortes, boa sorte para Santo André tamo junto Agora, meninos, vamos falar desta rodada que está na metade. Já temos os jogos aqui como estamos, meu diretor. Pode colocar na tela aqui como foi até o momento. E aí já vou chamar o, o, o destaque do Theo. Você quer começar falando de quem, meu querido Theo José? Ah, assim, lógico que para mim nesse momento o time a ser falado é o Pato, né? Na cidade de Pato Branco, da cidade do Pato, né? Do Alexandre Pato uma rivalidade é, muito grande ali é, do Pato, e eu acho que o Pato, né, nessa rodada, chegou à liderança, então o, o Cascavel também ganhou do Jaraguá, né? então tem muita coisa para se falar, mas o Cascavel agora está com a cabeça em outro lugar, né? então acho que o Pato é o grande destaque dessa rodada. Né? E... Essa goleada do Joaçaba de 8x1 em cima do Brasília. Eu vou dizer pro Brasília: não! Não é assim, Brasília! Que a coisa tá feia. Já que o Theo destacou o pato, meu diretor, você não vai me matar se eu mudar um pouquinho, porque a gente tem os melhores momentos do jogo, a gente podia pegar este gancho e já falar deste jogaço. Né? Olha aí, ó. aí! aí. YouTube pra você, Time... daqui a pouquinho a bola Time rola. é diferente, Tem... né, Paulinho? A gente ah, fala daqui, é pá, é o diretor bola. já tá na agulha lá. Pronto, a bola tá com vocês agora. E jogaço. Jogaço. Eu estive ontem né, com o Fernando Fontana nessa transmissão. Um jogo de viradas, né? O, Santo, o Taubaté saiu na frente. Ô, ô, ô Paulinho, quem narrou foi o Fernando Fontana? Fernando Fontana esteve com a gente Cara, ontem. aqui, fez legal, a sua estreia legal. ontem aqui na que legal. A temporada demais, 2024. Hein? Grande ferfão. Um, uma, uma pessoa muito querida, gente boa demais. Eu vi o, o Fefon começar na, na Rádio Jovem Pan, depois na, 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 na Rede TV. É uma pessoa muito querida. Que bacana que ele está com a gente. Está parabéns, a gente. parabéns. É. Fez a sua estreia ontem e eu fiz ele, como calouro da, da, da temporada, eu fiz ele cantar. Ao vivo pra galera escutar o fefó. Ah, que alegria! Ele sempre põe nessas barcas e falei: se assim, você comer é calor, hoje vai cantar. Então a gente vê aí, ó, o gol do, do Tintim, né? O Taubaté, que fez um, uma boa partida, né? Teve chance de fazer é, gols, acabou perdendo algumas oportunidades, jogou no contra-ataque, principalmente no início do jogo. E aí, ó, num erro de passe da equipe do, do Pato, né? O, o Neguinho tentou encontrar o tom ali, o Beissola fez o corte, o Gustavo fez assistência pro Tintim. E saiu o primeiro gol, né? Depois, o Pato começou a ter um pouquinho mais de volume de jogo e o, o Taubaté tomou uma virada muito rápida, né? Apesar de, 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 de estar fazendo uma boa defesa ali, o Pato conseguiu é, rapidamente virar o jogo ali em duas jogadas praticamente seguidas fazer o 2x1. É, no segundo tempo, o Pato não voltou bem e tomou a virada também rapidamente, né? O, o Taubaté começou o segundo tempo muito bem, né? Fez a virada ali também no, no início do, do segundo tempo, virando para 3 a 2 E depois tomou mais uma virada, né? De 4 a 3 ó. Os gols que o, o Taubaté vai perdendo gols aí, ó. Teve boas oportunidades e, e perdeu. O Johnny também algumas defesas. Aí o gol de empate. Gol do Caio Barros, né? O Dudu ganha a dividida ali no meio, acaba. É, tirando o marcador e toca pro Caio. O Caio, até um pouco emocionado, porque ficou bastante tempo fora de, de jogo por causa de uma lesão no pubis, que é uma lesão extremamente chata de curar. Nossa, lesão do pubis. É, ela ela é, Castiga o atleta, ela né? Ela castiga, ela é incômoda, ela, é, ela demora demais pra, pra curar. E aí, o Caio Barros, depois de um bom tempo, voltando ontem e fazendo gol, né? Depois da, da boa jogada ali do, do Dudu. O que tem o Dudu e o Duduzinho, né? O Duduzinho. Não estava no jogo ontem, está jogando a Copa Mundo do Futsal pela equipe do Palma da Espanha. né Aí o segundo gol, jogada do Zé Marques e o Neguinho né, vai acertar um belo chute de média distância ali. O Tintim vai dar um passinho para dentro ali para ajudar o seu companheiro. Aí o Zé Marques, quando acelera a bola para o Neguinho, chega um pouquinho atrasado, dá tempo para o Neguinho acertar um belo chute e fazer o gol da virada. Terminou assim o segundo tempo. Aí o Taubaté volta no segundo tempo, bem melhor, bem melhor. O Pato voltou muito mal no segundo tempo. O Taubaté. Consegue virar, mas aí não consegue sustentar o marcador, né? Acaba tomando a virada. Teve o quarto gol ali da equipe do, do Taubaté. Do, do Taubaté, não, do Pato, né? Que teve muita reclamação, né? Do Sinuê, teve, teve um toquezinho na mão ali para ele colocar a bola para dentro. A arbitragem não deu aquilo, né? A gente dá a nossa opinião, mas quem tem o comando final lá é a arbitragem, né, O, o Mauro? Aí o gol, ó. Não, não vai ser o gol ainda, não. Mas é, aí teve uma polêmica muito grande no quarto gol, né? O gol do Tom, aí o gol do Bebê. É um golaço ali, ó. A participação do Alessandro pisando pra trás. O Bebê, ele dribla ali o neguinho, ó. E sai ali, ó. Calma que eu tô aqui. Ah, cheguei. <laughs> cheguei. Gente. Gosto, gosto, gosto. Esse foi gosto o 2x2, dois, né? 2x2. Olha lá, ó. Driblou o neguinho, ó. Toma. E que jogaço, né? Quem assistiu esse jogo no ao vivo, pelo amor de Deus. que Foi uma emoção atrás da outra, é, né? Então, vai... lá? Ah, agora empatamos, agora vai, aí vira, aí o outro time é, vai vira de o novo. O gol das viradas. Vira Já é novo. o gol do Foguinho, ó. belo gol também, ó. Dá uma cavada por cima do Johnny. Ele é, tá mais o... é, mais uma assistência do Gustavo, né? Mais um contra-ataque ali. Ó. O Gustavo aciona bem. E o Foguinho, né? Com muita qualidade. Ele faz o 3x2. Ó, 17,20, ó. O pato tomou a virada ali em três minutos. E aí depois o, o, o Pato né, voltou a ter o ritmo de jogo ali. É, o Zé Marques vai fazer o gol da, do empate através de uma boa jogada individual do Luiz Fernando, né? que o Theo o sempre cobra aqui. A gente precisa de ter mais jogadas individuais. O Luiz Fernando fez uma boa jogada aqui pela ala direita. E vai sair o gol do Zé Marques. 3x3. 3, e aí no final a gente vai ver o quarto gol ali do Sinoé ali. Vocês podem dar a opinião de vocês também. Que deu que deu lá, a jogada do Luiz Fernando. Driblou um, driblou dois, jogou para trás. E o Zé Marques... Imba. É o que a gente gosta de ver, né, Theo? Dibri. Golaço, golaço, né? Não. Quando você passa pelo adversário, você abre a defesa, né? Você abre a defesa, não tem jeito. Um golaço, golaço mesmo. Eu não tinha visto os gols, não. Que jogo foi esse? Um golaço, realmente. E, e, e sabe o que é legal? A gente vê ali as arquibancadas lotadas, né? O Pato é, é, é daqueles times que trouxe a cidade, trouxe a torcida junta. Já é, uma, é um orgulho para a cidade ter um time na LNF. Isso é muito legal. E essa rivalidade com o Marreco também foi muito importante para isso. Então, assim, além do futebol, além da disputa dentro da quadra, eu estou reparando aqui que bacana a gente ver o ginásio lotado. Isso é muito legal, muito legal mesmo. Eu acho que o Pato merece estar onde está. Não sei se vai se garantir aí, porque... A gente está vendo uma liga, uma gangorra, né? A gente já teve o Joinville, já teve o Magnus, agora tem o, o Pato e eu acho que pode ter outras equipes também que podem lutar aí, podem ficar na liderança e isso que é legal nessa edição da LNF. Pato que é bicampeão da liga, né? É. Bi Campeão 2018-2019. Não não é um aventureiro, não né? É um aventureiro. Sim, sim. Já... Já vou chamar o MM aqui do Esporte Futuro versus Minas, que aí a gente já vai falando em cima também. Mas não dizer? atrasa não, viu? Atrasa não atrasa não, porque nesse jogo aí a gente teve o atraso do médico do Esporte Futuro. Olha Ele aí. Chama... Esse jogo começou com oito minutos de atraso, porque o médico não tinha chegado. Quem nunca, né, Theo? Quem nunca foi é. numa consulta e o médico estava atrasado? Acontece, <laughs> pô. Né? Mas assim, foi um... esse foi um jogo bacana, eu tive nesse jogo aí. A gente teve um jogo muito equilibrado e, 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 e a gente teve aí o esporte futuro do Morruga, né? O murruga louco da vida, cada tempo do morruga uma figuraça e um resultado até surpreendente, mas merecido. É, aí, aí né, o, o, Theo, o Theo pode comentar melhor, né? Foi dos gols, né? Aí um belo gol aí. O Minas, assim, o Minas consegue um ponto fora de casa, o que é importante. O problema do Minas tem sido em casa, né? O Minas não consegue. Exato. Ganhar. O Minas não consegue ganhar em casa, fora de casa, acaba ganhando. Todo ponto ganho fora de casa é importante, né? Mas o problema do Minas tem sido lá em BH, né? Fez aquela primeira partida contra o Atlântico, né? Até o que nós tivemos. Nós tivemos é, um 6 a 1 para a equipe do Minas. E foi muito bem. Depois, em casa, o Minas não conseguiu emplacar, né? Mas. É um ponto fora de casa é sempre importante. O esporte futuro ele vai subindo na tabela, né? Vai se distanciando daquele, daqueles quatro que. Da, daquela média, né? Que vai, vai o acesso ano que vem. E foi um bom resultado ele principalmente para a equipe do Minas, né? O, o, Minas, o Minas teve mais domínio, teve mais posse de bola, o Minas teve mais chances de gol. O Minas fez um, um jogo bem interessante. Eu, eu gostei da, da atitude do Minas jogando em casa. Ele fez uma marcação. Mais forte na saída de bola é, da equipe do Esporte Futuro e isso deu resultado. Então, é que eu estou falando do Morrugo, porque o Morruga é um monstro, né? E o, os pedidos de tempo dele nesse jogo eram aulas. Eram aulas realmente, porque o time dele não estava bem. O Minas é, jogou melhor do que a equipe do Esporte Futuro. Certíssimo. Diretor, dá tempo de ver mais um joguinho, né? Nesse nosso passadão da rodada? Tem aí? O Moarama e Campo Morão, Se der tempo, se der, a gente conseguir. Ah, meu garoto, tá na tela. Os melhores momentos de Campo Morão e o Moarama. Mais um joguinho pra gente falar, Paulinho. O jogo foi 1x0, um né? Jogo econômico. Mas assim, né? Clássico. Clássico paranaense, né? Clássico paranaense. O ginásio ali né, tinha bastante gente, né? Porque o, os jogos do Paraná são sempre bons, né? É, a gente lembra que o estado do Paraná. É o estado que mais tem né? equipes no... na Liga Nacional. A gente vai ver no gol, né? A antecipação do Selbach. Bola do Tom, né? Golaço, né? Porque é um contra-ataque letal, né? Antecipação Oba, perfeita. Conecta com o Tom. Tom, sem segurar, sem perder tempo, já mete a bola de primeira. E o Silbak para completar, né? Vitória importante do Campo Mourão, que vinha de uma derrota fora de casa pro Taubaté. E ainda mais contra o um adversário direto. É... Placar magrinho, mas valeu os três pontos e aquela história do, do passe bom, né? Todo mundo não, dando aquele passe bom, é. o passe certo no pé no tempo certo de primeira, sem precisar ajustar corpo, não diminuir a velocidade, não tudo certinho. O Isso passe é de time primeira, treinado, né, Mauro? Né? O passe de primeira quando ele é bem feito, ele pode arrebentar com qualquer defesa, né? E aí eu, eu tomo muito bem. Sensacional. Vamos ver a classificação, como estamos até agora. Lembrando, estamos na metade da oitava rodada, hein? Ainda tem jogos da oitava rodada que vão acontecer agora no final de semana. O VT da classificação está na tela. Fala, amigos ligados na LNF. Transmitimos a partida entre e Taubaté até 4x3 pro Pato e agora a classificação depois desse jogo está da seguinte forma, o Pato é o líder com 19 pontos, Magnus na segunda posição com 18, Jaraguá é o terceiro com 15, Praia Clube na quarta posição com 15, Cascavel também tem 15 pontos, o Joinville é o sexto colocado com 14, o Atlântico na sétima posição com 13, São José é o oitavo com 13, o Moarama é o nono com 13 pontos Campo Mourão tem 12 pontos na décima posição, o Marreca é o décimo primeiro com 12, Esporte Futuro aparece logo atrás também com com 12 pontos, a gente vira a tabela de classificação: a CBF na 13 posição, com 11, São Lourenço, 14 colocado, com 11, Foz Cataratas, na 15 posição, com 10, o Minas também tem 10 pontos, Joaçaba é o 17 com 7, o Corinthians, olha só, hein, 18 com 6 pontos, o Taubaté é o 19 com 6, Tubarão na 20 posição com 6, na 21 posição, Blumenau com 4 pontos, a Soeva vem logo a seguir com 3, Santo André Intelli também tem 3 pontos e o Brasília ainda não pontuou e tem um saldo de menos 36 gols, que coisa, hein? Como diria um amigo meu, <laughs> Théo José, Brasília não! não, não! é assim, não é, ó, o Brasília tá caminhando rapidamente para a gente tem um ranking, né, tem que ver como é que fica, mas assim, pelo tudo que a gente viu do Brasília, né, pela, pela, pela... Se trocar de treinador antes de começar a temporada, depois de algumas rodadas, já troca de treinador, sai jogador, sai um monte de jogador, aí vem uma penca de jogador. Então o Brasília está fazendo tudo para cair, Tá fazendo tudo para cair e dentro de quadra, e isso é muito claro. Agora, a gente viu essa classificação e muita gente pode olhar e ver o Atlântico, ver o Carlos Barbosa, lembrando que essas equipes do Rio Grande do Sul estão com jogos atrasados, então, a gente pode ter certeza aí que daqui a pouquinho o Atlântico vai subir na tabela, daqui a pouquinho o Carlos Barbosa vai subir na tabela, e eu acho que ainda vai ficar mais equilibrada essa LNF. Isso é muito legal. Eu vejo essa classificação e falo, cara, conseguiram encontrar uma fórmula de equilibrar um campeonato. E nada é mais bacana do que um campeonato equilibrado. A gente já está com um terço da fase de classificação, já, já dá uma, uma ideia clara. Que a gente vai ter uma briga muito forte é, para a classificação, mas principalmente para ver quem vai terminar nas primeiras posições. Ah, muita gente pode falar assim: ah, mas o importante é ficar entre os 16. É verdade, o importante é ficar entre os 16 nesse momento. Mas sempre aqueles que vão estar lá em cima, eles vão ter mais chance né? Ficar entre os 16 é importante, mas você se manter entre os seis, você mostra que você está com um apetite muito maior para lutar pelo título. E do primeiro ao sétimo, se a gente levar em consideração os jogos atrasados, está emboladíssimo, né, é, Paulinho? Exatamente. É, o Eva, né, o Theo falou dos times gaúchos, já Soeva também tem jogos a menos e inclusive vai estrear o seu treinador, né, o Vandré, que saiu do Joaçaba, assumiu a equipe da Soeva lá de Venancio Aires, e se a gente for ver ali, né? principalmente Atlântico e a CBF, se eles igualarem né, o número de jogos com vitórias, acabam ultrapassando ali os líderes da competição nesse momento, né. Eu só queria também dar meu destaque da oitava rodada, né? O Theo falou do pato como líder. Eu queria destacar também a primeira vitória do Tubarão, tá certo? Que é sempre uma coisa é, que dá uma aliviada, né? Tira aquele peso gigantesco das costas. Uma vitória boa contra o Marreco. O Marreco, inclusive, perdeu a oportunidade desse jogar e de estar ali entre os quatro, cinco primeiros, né? E também é, queria destacar a vitória do São José, né? Que acabou tirando a invencibilidade do Praia Clube. O São José, que acho que tem 13 pontos, né? Dos 13 pontos, o São José conseguiu 12 pontos dentro da sua casa. Tem 100% de aproveitamento em São José. A questão é fora, né? Inclusive, o Gabriel Pichu... Nossa, a gente precisa achar um, um, alguma forma de pontuar fora de casa, já que em casa a gente está 100%. Então, destaco a vitória do São José. Continua 100% e tirou a invencibilidade a do Praia e a primeira vitória do Tubarão. E agora só temos um time que ainda não perdeu. É, Associação Carlos Barbosa de Futsal. É, é um time que está começando aí, né? Não, não tem muita tradição, <laughs> é. que legal. Curtam esse momento, viu, menino de Carlos Barbosa? Nosso abraço para vocês. Antes da gente mostrar a tabela dos próximos jogos, deixa eu colocar aqui um recadinho do nosso camarada do Billy, porque tem Billy na estrada vindo aí. Fala, meus parceiros aí, delegados da NF, tudo certo? Billy aqui na área, Paulinho, galera, tudo certo com vocês aí? Seguinte, mano. Estamos nos preparando para o segundo episódio do Bill na Estrada. Estaremos lá em Erechim para mostrar um pouco do jogo que é a reedição da última final da Liga Nacional que a gente teve né, no ano passado, que foi Atlântico e Joinville. Aquele jogo histórico que pô, ficou marcado no futsal com certeza. Aquele gol no finalzinho do Atlântico e a gente vai para lá mostrar como que vai ser a atmosfera. Desse reencontro dessas duas equipes. Tá muito legal o que a gente tá preparando para vocês. Então fiquem ligados aí no canal da Liga. Acompanhe tudo também no Instagram do BR Futsal. Tá sensacional o conteúdo que a gente vai preparar lá nesse final de semana para vocês. Fechado? É só o segundo episódio, vem muito por aí ainda ao longo desse ano. Vem com a gente, bora acompanhar, que tá sensacional! Fechou? Salve para todos da LNF TV e é nóis! É nós Billy, é nós a gente não vai perder, tá maluco? Um joguinho desse, né? Quase. Quase não vai sair faísca, Paulinho, de um joguinho tranquilo desse? Exatamente, né? Reedição da final do ano passado, naquele né? jogaço emocionante, né? Que o Jack tava com o bicampeonato na mão, na, na mão, né? Faltando quase 30 segundos. O Atlântico conseguiu virar, né? Gol do William Bolt e do Neguinho, que já se enfrentaram esse ano também em uma eliminatória. E o Atlântico tirou o Jack da competição, hein? Vamos dar uma olhadinha aqui no, nos próximos confrontos, que eu quero saber aonde o senhor Tel José estará. E Não estarei. Não estarei. Não está Depois... tá de folga, não, meu Deus cê, do céu. É, não, foram, foram, foram três meses, gente. Três meses sem folga. Três meses. E aí eu aproveitei e peguei uma folga no sábado e domingo só, porque sexta-feira eu ainda não, trabalho. Não, não. não mas vou só rever no Sábado isso. e domingo, né? vou, não, vou... Fui, não fui consultado, Théo. Vou <laughs> não. rever isso. Volta. Não, não, não. não. Quero, eu vou escolher um cá, aqui. <laughs> Não, deixa Cancela. pra próxima semana. Cancela próxima a viagem. Já tem dois. Cancela próxima... a viagem. Não, é, bom, é bom que no próximo programa eu posso falar pro Theo. Ô, Theo, faz tempo que eu não te vejo aqui. Olha aqui, aí. Olha aí! Agora, agora... agora você vai poder falar. Não, mas poxa, eu vou ficar em casa, vou ficar em casa quietinho. É, merecidíssimo. Aí na, descanso. na próxima semana estaremos de volta com duas partidas. Espero que ao seu lado, viu, Paulinho estou sentindo sua falta. Ó, oh, inclusive, a gente a gente, está, a gente estaria, né, em dois jogos aí que acabaram sendo adiados, né, São Lourenço Sim. e Corinthians e Corinthians e a CBF e Corinthians, né, estaríamos juntos Exato. aí nessa, e acabou sendo adiado, infelizmente. E aí, é, mas vamos estar junto logo. Destes confrontos, enquanto o seu Teo José vai estar assistindo tudo de casa, descansando, aquele pezinho cruzado para cima ali, ó, e uma bebida bem gelada, que eu vou chamar de suco, né? um suco bem gelado, Isso. bem refrescante. <laughs> né? Suco de uva, Isso, suco de cevada. Pronto, resolvido o problema. Confrontos, Paulinho, o que, que você destaca daqui? Ah, destaco o Atlântico e o Joinville, obviamente. É, é, o, né? é o confronto da rodada. Que é, falta, mas né? assim, é, é, dá para destacar tudo porque são, por exemplo, a Soeva, o Atlântico e a CBF fazem, faz tempo que não jogam, né? Então vão retomar suas atividades aí pela Liga Nacional. Esse São Lourenço e Corinthians é interessantíssimo, né? Porque o Corinthians é, precisa vencer na Liga Nacional. O são Lourenço começou bem, né? Mas já tá, se a gente pegar a classificação, já está na segunda página hoje. E aí tudo que a gente já falou sobre o São Lourenço, precisa pontuar para para sair daquelas médias que vão para o acesso ano que vem. E a, o, o Santo André, né, do Sidão, que a gente acabou de falar, vai ter uma missão difícil lá em Carlos Barbosa, né para tentar manter a sua invencibilidade lá em Carlos Barbosa. E esse Atlântico e Jeque aí que dispensa comentários. E vai pegar fogo. Ó, oh, oh, já, já, já chegou aqui, em ah. Taubaté e Joaçaba na próxima rodada. E Cascavel e Praia. Esses são os dois jogos da próxima rodada que eu estarei. Então descansa bastante a voz aí, tá? Porque vai sair muito gol nesse jogo, se Deus quiser. E, Então, é, antes tá... de, eu, de eu me despedir de você, eu queria te convidar a me ajudar a chamar o pessoal para se inscrever no, no YouTube bora, e deixar todos os likes, bora, porque eu bora. gosto muito quando você joga mal para quem não bora. se inscreve é, no nosso é, canal. É uma é nova aí, gente. tradição dar... do nosso programa. É, tem que dar like, tem que fazer a sua inscrição. Porque hoje é quinta-feira, por exemplo, aqui em Goiânia, onde eu estou, amanhã é feriado, que é o dia da padroeira da cidade. Então, quinta-feira, à noite, já é o início do final de semana. Então, para você ter um final de semana bacana, então faça a sua inscrição. Porque se você não fizer a sua inscrição, tem a maldição. Você, de repente, vai pegar o seu carro para sair, ele vai ficar parado na rua. Ele vai ter problema. Assim, na sexta-feira à noite, tipo 11 horas da noite, e aí, como é que você vai fazer? Vai deixar o carro? Você está com seu acompanhante ou a sua acompanhante? Como é que, que você vai fazer? De repente, você vai no bar e aí você pega aquele garçom horroroso aquele garçom que pega os pedidos tudo errado aí na hora que traz a sua cerveja, você já está pé da vida porque demorou vai derramar a cerveja em cima de você. Né? <laughs> ou então você vai lá no bar com a sua namorada ou o seu namorado, aí você senta na mesa ela vira para você e fala assim, olha quem está ali. Aí você olha, é o ex dela. Você está morando só tem um mês. Só tem um mês e o ex está ali dentro no, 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 no bar juntinho. E então, o ex é lindo. Isso também... É, e você olha para ex e fala, caraca, esse era o, esse era o cara? Estou ferrado. Né? O, o ex, ferrado, ex é um teo, tô... o, o ex é tipo um Théo José, um partidão. Você fala, acabou-se, acabou-se, acabou deu ruim para é, mim. Já, já foi. Já foi, então preste atenção faça a sua inscrição porque senão tem um final tem a maldição do final de semana. É melhor você, ó, oh, outra coisa, igual eu tô vendo aqui em Goiás, o Vila Nova ontem na final da não, falar sério. O Vila Nova ontem no final da Copa Verde perdeu de 6 a 0 do Paysandu. Ah. De repente você vai lá pro estádio, torcer pro seu time seu time pode tomar de 6 a 0. Então, tome muito cuidado. Tome muito cuidado. É melhor você fazer a sua inscrição. É fácil. Mas, gente... é, só, é só se inscrever no canal, deixar o like, convidar todo mundo para não perder nada, porque todos os jogos da RNF estão aqui, estão de graça. E é o melhor futsal do mundo. Gente, ó, falando sério, um ótimo final de semana para todo mundo. Vamos continuar ajudando o Rio Grande do Sul. A gente falou do Atlântico, Erechim. Erechim foi uma cidade também... Afetada é, pelas inundações, a gente está falando do Carlos Barbosa. A cidade de Carlos Barbosa teve problemas, mas não foram tão sérios, mas o acesso está complicado. Então, aí você tem outro tipo de problema que é o comércio, que é a economia da cidade. Então tem uma campanha que os gaúchos estão fazendo, principalmente os gaúchos ali de perto de Carlos Barbosa, Garibaldi, Bento Gonçalves, que é uma região que eu sou apaixonado, que é. Vamos comprar produtos locais. Eu acho que isso também é muito importante. Você começar a ajudar os pequenos produtores, o comércio pequeno dessas cidades que foram atingidas, para que a gente não tenha problemas maiores na economia. A gente vai ter problemas, lógico que vai. E a gente espera que os governos federal, estadual e municipal que eles façam a parte deles. Que eles agora façam, tá? Não fizeram antes das enchentes, mas que agora façam. Eu sei que é horroroso. Porque vamos chegar aí, infelizmente, mas a gente vai chegar. A gente vai chegar perto de 200 mortes. Então, é horroroso a gente falar isso. Mas já que vocês empurraram para debaixo do tapete, então que agora vocês façam a parte de vocês e que ajudem as economias dessas regiões que foram afetadas. Um ótimo final de semana a todos, um forte abraço, um beijo no coração seu, Mauro, adoro você. Um, um beijo no seu coração também, Paulinho. Apesar de você ser um fugitivo, eu ainda <laughs> gosto muito de você. Grande abraço, gente. A Recíproca é verdadeira, viu, Tel Bom descanso aí. Fique com Deus. Obrigado. Obrigado, Obrigado. Theo. Boa foto cuidem se aproveite. bem. A gente deixou o tempo inteiro, o Theo falando QR Code na tela. E uma coisa que a gente falou aqui neste programa de hoje: juntos nós somos mais fortes. Então vamos seguir ajudando o Rio Grande do Sul. Tel se cuide. Quero fotos, você na praia, se tudo der certo, tá? Aquelas praias lindas que tem aí em Goiânia, né? Se cuida aí, descansa bastante, aproveite, meu amigo. E você ainda não. Você eu é fugitivo? Não. não sei, não sei de quem. Porque eu não te libero, é, Paulinho. Vai ficar cativeiro. aqui, não sai daqui de jeito nenhum. O homem onipresente, está em todos os jogos de futsal do mundo. Tem um recadinho ainda que a gente não falou mais cedo, guardei para ser o último, Bora, porque qualquer. vem aí o talento da LNF. eu já tive isso aí uma, um dia, hein, Talento. Bah, para com isso. Para, Você é o cara que exala talento, você esbanja talento, tanto com a bola no pé ainda hoje, quanto nos seus comentários precisos. Obrigado, de informação eu. eu não vou nem falar. Vou pagar o almoço depois. Se eu puxar aqui um jogo do futsal da Tailândia, o Paulinho bate e fala assim: ah, esse time é aquele tal que joga aquele fulano de tal que é maravilhoso. Olha esse camisa 10 aí, ele fez a base não sei aonde, Paulinho sabe tudo e vem aí, Talentos da LNF estreia dia 30 de julho. Exatamente, né? Campeonato importante né? para os jovens talentos, né? um calendário maior, a gente volta a falar, né? o, o Sub-20 ele costumava né? aparecer em cenário nacional em, em competições mais curtas, agora a LNF deu né? essa tacada sensacional para que a, essas equipes possam, esses meninos, né? possam brilhar num calendário maior. Lembrando, né, que praticamente todas as equipes da Liga Adulta estarão, com exceção do Praia Clube, Isso, né? São Praia. 23 times que estão no, no Talentos, só o Praia que não está, e aí entra o América. Exatamente. E aí começa em julho, você pode acompanhar tudo também na LNF TV. Vou até fazer um, um merchan aqui. Eu Pronto! Vou pra... Lá no meu YouTube também vai ter alguns jogos da, da LNF Talento, hein? Na, na dá YouTube, tempo, é. mais jogo Paulinho ah, do céu, como gente. você consegue estar em dois, três Só lugares no mesmo com tempo, farinha. é isso tá certíssimo, então aí, recado dado não perca nada, é a base do melhor futsal do mundo que a gente tá construindo aqui, e você já sabe né, semana que vem tem mais ligados na LNF Paulinho, muito obrigado por Valeu. mais um programa juntos, quer deixar mais algum beijo, mais algum tchauzinho, não, aproveite deixa um a casa. beijo é pra sua. geral, aí obrigado para quem esteve com a gente aqui, deixa o seu like e ajude na doação, na qualquer doação para os nossos irmãos gaúchos, né? muito bem-vinda o dinheiro, o pix, alimentação, produtos de higiene, o que você puder, roupas, né? Será muito bem-vindo. É isso aí, semana que vem tem mais ligados na LNF. Semana que vem é feriado e nós estaremos aqui, então já sabe, né? Comentários, likes, manda link para todo mundo e não perde. É o programa da melhor liga de futsal do mundo. Tchau, até semana que vem.